Fala, turma do Race 67, como é que vocês estão, beleza? Ó, disputa de tempo aqui, então. Quem faz 10-0, né? Disputa um com o outro, então, 10 baixo. Camarguinho com o Borracha lá, ó. Com o Polo Highline, eu não sei qual é o Camargo tirou o pé, se ele baixar de 10, ele tá zicado. 10,96. Isso é malandro, caralho. Vamos lá, menina. Categoria 10-0, Camargo levou também. Categoria 9,5, Augusto. Quer dar uma passada, Augusto? Augusto vai passar. Na categoria 9,5, era o Petrohead com o Civic, o Makoto. O Petrohead também com a Hilux e o Augusto. Porém, o Petrohead e o Makoto foram embora, ficou só o Augusto. Makoto tá vindo aí. Acabou de aparecer o Makoto, não vai mais sozinho, Augusto. Olha lá, pessoal, tá chegando o Adalto pra competir agora. Ele vai competir, só que eu não sei com quem. Porque eu não sei da categoria dele, quem também tá virando aí 10 baixo. Vamos dar uma olhada. Os carros tão vindo. Ah, é 250, será? É nada. Ah, agora sim, filho. 250 mesmo. Malandro demais. Viu que ele ia virar 10 baixo, ele tirou o pé. Vamos lá, as meninas, agora. Augusto salto do lado direito. O Makoto tá vindo. Vamos chamar o Makoto, tá vendo a foto? Já vem aí, Makoto, não estaciona não. Já vem, meu filho. Vem, Makoto. Pista da direita, UP. Pista do lado esquerdo, F250. Augusto versus Makoto. Vem, Makoto. Vem, meu filho, vem. Vamos mandar essa categoria aí, categoria 9,5. O upzinho contra 250. Bora. Turma, lembrando a você que nós temos vídeo todos os dias no canal, às 18h19, horário de Brasília. Hoje nós vamos ter um Júlio Pimentel versus Felipe Teixeira. Cadê o Júlio? Júlio Aí parece que ele saiu de terceira. O que que ele aprontou, velho? Barbaridade. Zenário vai ficar puto. Zenário vai ficar louco, velho. Encheu turbina. Que vacilo. Perdeu pro upzinho. Tudo bem, o up é leve, tá andando. Mas essa 250 anda muito mais. Esse boleta tá andando muito. O problema dele é que ele não tá acertando marcha. Essa é a categoria 9-0 para vocês entenderem. O Felipe passou na frente, porém o Felipe baixou do tempo da categoria. Oxi. É óleo. Pega aí. É. Mesma coisa do outro golzinho. Pois lá. Pois é. Não podia baixar dos 10, senão era desclassificado. Entendi, não. Tá bom, né? Solta o som aí, DJ. Intervalo comercial, vou dar uma limpada na pista. Um pouquinho pra vocês andar aí, menino. Tá aí, tá marcado. Trezinha, chegou bolinha. Será que ele vai entrar na pressão?
Passa o Deirido e o Lago. Olha lá, velho. Aí, não escutou, é a culpa foi do alinhador. Então vamos lá, menino. O Deirido já tá na final com o Jefferson. Vamos ver se ele já consegue fazer essa puxada. Hazuki versus Sandro Henrique. Vamos fazer a puxada já. O Sandro já tá aqui. Cadê o Hazuki? Hazuki. Sandro Henrique versus Hazuki. Valendo pela categoria 8 e 0. Olha lá, o Hazuki vai puxar agora. Pista da esquerda, gol turbo, pista da direita. RS3. Já vamos vindo pra pista aí também. O Salazar. Salazar vai fazer uma puxada aí com o Hazuki. Vamos fazer então agora, ó. Hazuki versus o Sandro Henrique. Aí a gente volta com o Alderi e Jefferson. E encerra com o Hazuki e Salazar. Salazar foi embora, menino? Alguém aí dos blogs aí que tem a notícia concreta aí pra falar pra nós se o Salazar foi embora ou não? Salazar tá aí? Beleza, então. Tá puxando ali a RS3. S3, eu já coloquei um R já no rolê. Eu achei que eu tinha falado errado, eu tô falando S3 e ele falando RS3, falei, velho. Pista do lado esquerdo, Sandro Testa, não tô ficando louco. Pablo Testa Reis, pista da direita, Hazuki com a S3. S3, aí já colocou um R a mais, não? Agora vai estourar meu canal, velho. Ou gol turbo. O que você acha que leva? Será que ele leva? Aí. Vou colocar aquela parte de saindo em câmera lenta. Vou colocar aqui nessa puxada. Quer que eu filme? Pode filmar, por favor. Vamos ver se sai. Tô ficando louco ou o Hazuki passou a menos ali? Ou eu tô cego? Passou a 120. E ele passou a 148. É, mas o Hazuki fez. É, fez 8. Sim. Bora lá, então vamos dar. Cadê o Alderi? Já tá aí de novo. Jefferson e Alderi já fica do jeito. Depois do Jefferson e Alderi já puxa Salazar e o Hazuki com a BM. Puta, ó, a BM vai ser massa, hein? Do evento, então vamos se enfrentar agora. Temos aqui chegou uma Audi ali também agora. Nossa, que tá esperando tem. Você, vai lá essa puxada, voltar, nós já tem outro confronto pra você. Uma Audi aí, amigão, fica tranquilo.
Fica tranquilo. Esse é áudio do Salazar, né? Que tem mil cavalos, né? Acho que é. Vamos lá, quem será que vai levar essa disputa? Pista da direita, Razuki com o carro de levar a mãe na missa. Pista da esquerda, Uberval Salazar com a Audi de comprar pão na padaria. Quem leva essa? Quem chega primeiro? Audi é bonita demais, mano. Tá louco. Vamos lá, meninos. Fim de semana passada, Uberval Salazar, que tava no evento Race 100 200, foi campeão na categoria Força Guerreira. Salazar leva o troféu 7-0 do circo. Vamos lá, meninos, vamos ligar na pista. Pista liberada de novo para treino. Quem quiser andar, tá liberado. Já é louco, acelera aí. Chegou uma Audi nova aí que tá querendo. Caralho, velho. Vamos ver se tá de afagado. Que é isso, aí, cara? Menino, muito obrigado a todos que compareceram aí. Obrigadão mesmo. A pista tá aberta para quem quiser andar mais um pouquinho aí. Deixa eu ver quantas horas agora. Você é doido, moço. Vamos organizar já show demais. O troféu também. 6-7. Massa demais. E a velocidade manteve. Aham. Vento aqui. Rodizão de 1000 cavalos levou, foi campeão, né, da noite. Contra a X3M Competition. Bora, vamos lá, quase confusão, já acabamos de arranjar uma aqui. Gente, chegou duas, né, tem duas Audi aqui. S3 no evento, uma azul e uma vermelha. Vamos esperar o azul voltar aqui, ver se ele vai encarar o desafio aqui. Vamos ver ali, qual é a Audi S3 mais rápida hoje no circo do Pateta. Será sedã, será a hatch? Fica ligado. Audizinha do Razuki. Camargo, sopra pra eu. Bom mesmo? Belezinha? Sopra pra mim. O que que essa aqui tem de diferença da do Razuki? É stage 3. E a do Razuki? A do Razuki acho que é stage 2, eu acho. Tem que confirmar com ele. Ou tá 3, não sei. Só que essa aqui tá com alívio, né? Nela, né? Ela tem 1000 cavalos, né? Gente, é pra 1200. 1200? Né? Ah, beleza. Pouca coisa. Olha isso, ó. 100% montada. Olha lá, pessoal, mexendo no mapa. Aqui, olha lá. Você é louco. Aí você tá mexendo no mapa ou você tá vendo os acertos? Aqui eu tô vendo o bolo, tá puxado. Aham. Fique meio que por isso. Sinistro demais, velho. Olha lá.
do Razuk ali. Vamos liberar aí, pessoal, a galera. Se não for, já solta a galera pra ele. Acho que não vai, não. Tem um monte de carro travado aí atrás. Rolou uma tretinha, mas não rolou, né? Ele quer igual áudio. Quer igual áudio. Isso aqui que é carro de arrancar. Eu não timei ninguém de S3, de X3 sim. Au! Ô, máquina! Vamos lá então! Continuando aí, dá uma puxada pra trás e vai sozinho. A puxada disse que é só com Audi, Audi versus Audi. Você não combina Audi com BMW. Bora aí, vambora, vambora, vamos continuar aí, vocês estão tudo travando aí, ó. Vocês mesmo vão ficar sem andar. Ainda? Eu não entendi, foi nada. Vai encerrar. Não dá pra falar. A gente vai encerrar o vídeo aqui, pessoal. Esse é o último vídeo do evento. Esse 67, fique com Deus, aquele abraço.